Bom dia, mãe. Tudo bem? A senhora lembra da doutora Ilma, amiga da senhora que é lá em casa? Depois vinha um homem barbudo, né? Também acho que ele era médico. Ele era o quê dela? Como que era o nome dele mesmo? Doutor Jaime, por que que você está falando isso? O que que está te fazendo lembrar dela? Ela não mora mais em São Paulo. Ela era médica do posto Calcaia ou onde que ela trabalhava? Ela trabalhava em Calcaia, mas já faz mais de 10 anos, 12 anos ou 13, não sei, que ela está em Brasília. Ela não mora mais aqui, ela está separada do marido dela. Ela está muito doente, eu fiquei sabendo que eu falei com ela uns 3 anos atrás, ou 4, ou mais. Ela estava muito doente. Depois nunca mais eu tive contato com ela. Mas por que a sua preocupação? Ela trabalhava naquele posto onde a senhora me levou para em consulta para tomar remédio para depressão? Foi lá no posto de Calcaia. Mas não foi ela que passou o remédio para você, nem o marido dela. Foi um outro médico. Eu sei, eles vieram de Brasília para São Paulo. Agora eu só não entendi por que que eles voltaram para Brasília. Ela dizia que queria voltar, que tinha vontade de voltar, não sei, né? Eu não lembro, eu só escutava ela conversando com a senhora.